If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. Então é isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal Thiaguinho Vlog. Compramos o que no Hortão aí, gurizada? Tudo que dá. Positivo, mais potente aí, mais completão. E é isso aí, vamos jogando por aqui, gurizada. Você tá doido, depois a gente vai botar os acabamentos por dentro aí. Mexer do nosso jeitão, produtivo, tem tudo, gurizada. Micro-ondas, televisão, tem tudo, geladeira. Bora que bora, gurizada. Vamos ali pra cidade de Showlau, gurizada. Episódio 07 de American Truck Simulator, gurizada. Bora que bora, rapaziada. Quero deixar um beijo e um abraço a todos os inscritos do canal aí, rapaziada. Também deixar um beijo e um abraço especial aí pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa, o pai te chama de montão. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos ver se a gente se dá bem com o que no Hortão aqui, gurizada. Caminhão comprado com dinheiro do banco, dinheiro emprestado, rapaziada. Positivo. Então é isso aí, vamos que vamos. Aqui tem que ter paciência, rapaziada. Aqui é grande, hein? Atrapalha jogar. Imagina quando pegar um 30 metros. Eu não comprei a carreta, rapaziada. Por quê? Porque com a carreta a gente sempre pega os mesmos fretes pro mesmo lugar, gurizada. Então eu não comprei a carreta não. Comprei, mas vendi. Positivo. Então a gente tá indo aqui pra cidade de Showlau, rapaziada. Bora que bora se jogar. Palco do momento é a cidade de Fresno. Pertinho da nossa garagem aqui, rapaziada. Prepare-se para virar à direita. Então é isso, Chiquinha. Vamos virar à direita. Virem à direita. Vou dar uma mexida no freio do caminhão aqui, rapaziada. Desregulei ele demais. Não tá parando nada, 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 rapaziada. Nada, nada, nada mesmo. E agora, onde que é? Será que é aqui? Deve ser aqui, jogo. Tá parando nada, gurizada. Nada, nada. Então vamos dar uma olhada ali. Caminhão. Deixa eu ver se a gente acha aqui, rapaziada. E agora, gurizada? Intensidade do freio. Tá aqui, ó, gurizada. Tá zero. Tá vendo ali, gurizada? Eu boto ele zero. Intensidade do freio, zero não, tá com 50, tá vendo, gurizada? Intensidade do freio, vou botar 60. Pronto. Bora, rapaziada.
siga em Então frente. É isso aí, rapaziada. Que papai do céu abençoe a vida de cada um de vocês aí, gurizada. Inscrito no canal, positivo. E tamo junto, gurizada. Carro é esse aí, gurizada, aí ó, que nortão positivo e é massa, hein, gurizada. Você tá doido, o carro é massa, qualificado. Então é bom, hein, gurizada. Só é muito grande o caminhão, gurizada. Só é muito grande mesmo. Prepare-se é para bom, virar à esquerda. Quenortão é muito bom. Quenortão, rapaziada. Quenortão. Aí é caminhão demais, hein? Você tá doido. Que nortão, gurizada. Que nortão. Vire à esquerda. Então nas curvas tem que ter paciência, rapaziada. Não tem o que fazer. Então é isso aí, rapaziada. Vamos ali pra cidade de... Cidade de Cholau. Bora se botar. Horário do jogo, 14 horas e 20 minutos, rapaziada. É o horário do jogo, positivo. Siga em frente. Bichão anda, rapaziada. Chama. Em frente.
Pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Caminhão é grande, rapaziada. É grande. Vire à esquerda. Beleza, Chiquinha. Essa daí é a nossa GPS, rapaziada. Quem é inscrito no canal aqui já conhece. É a famosa Chiquinha. Beleza? Estamos aí na cidade de Basketfield, quer dizer, Bakersfield. Eu acho que a gente não vai parar pra dormir, gurizada. Vamos botar um... fazer um batidão rapidão, positivo. Não vamos parar pra dormir, gurizada. Beleza? Vamos fazer um batidão aí, gurizada. Só vamos abastecer mesmo, gurizada. Siga em frente. Olha o Tesla ali, que top. Você tá doido. Deu ruim aí, rapaziada. É obra.
É isso aí, gurizada. Estamos indo para a cidade de Cholau. Saindo aí da Califórnia, positivo. Estado da Califórnia. E arrochando bambu, gurizada. É isso aí, rapaziada. Voltamos, vamos que vamos. Vamos botar pressão aqui, gurizada. Essa região aqui tem muita obra, gurizada. Muita obra na estrada. Agora, o Kenortão é bom, rapaziada. Vou falar uma coisa pra você, o caminhão é grande. Mantenha-se à esquerda. É ruim pra manobrar, rapaziada. Pode ser ruim pra manobrar, pode ser o que for. Ele é longo, né? Mas é muito bom, rapaziada. Você sente o conforto do caminhão, gurê. Mesmo no jogo, você sente o conforto do caminhão.
na cidade de Barstow. Barstow. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Bateu feio ali, rapaziada, você viu? Gurizada, 18 horas e 55 minutos, mais ou menos. Não sei se a gente para, rapaziada, para poder descansar o motorista, rapaziada. Pegar a estrada à noite também, vocês não conseguem enxergar nada, rapaziada. Fica ruim demais. Parar, né, rapaziada? Começar a tocar aquela musiquinha aí de atrasado aí, não dá nada não, vamos parar. Parar porque senão fica muito ruim, gurizada, à noite. Vocês não vão enxergar nada, só farol e lanterna. Atenção, rapaziada. Se estiver acima do peso, lascou. Só jogou eu, acho que o caminhão passou tudo. Sessenta e três mil libras, estamos dentro do peso.
não estamos fora do peso. E aí, rapaziada, o que a gente faz? Para ou se bota? Parar pra dormir, rapaziada, senão fica muito ruim, vocês só vê farol. Positivo? Vamos parar pra dormir aqui. Senão só vê farol, rapaziada, fica muito ruim. Fica só o farol, cara. Aí fica muito ruim. Positivo? Às 7 horas da manhã, rapaziada. Tô vendo aqui a gente arrochando o carro. Calma o bitrenzão aí, ó. Tá doido. Tô valor, hein? Agora vamos arrochar, rapaziada.
Horário previsto para chegar lá na carga lá, gurizada, é 12:49. Vamos ver se a gente chega um pouquinho antes aí. Com certeza nós vamos chegar bem antes. Isso se não tiver acidente, alguma coisa, né, rapaziada? Se tiver acidente, deu ruim. Cidade de Kingman, rapaziada, é o palco do momento. Com certeza já saímos do Arizona, com certeza. Aqui não tá aquele desertão, desertão. Siga em frente.
Chama, anda, rapaziada. Chama. Motor violento, rapaziada. Tão brabo, hein, gurizada? Top demais o caminhão. Você tá doido. Já estamos chegando ali, gurizada. Então, para você que gosta de conteúdo de simulação, rapaziada, inscreve no nosso canal aí, Thiaguinho Vlog. Vem com nós aí, rapaziada. Positivo.
parar pra abastecer aí o carro, gurizão. Que marcha. Beleza, Chiquinha. Vamos parar ali para abastecer, cruzada. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vendo a cidade de Holbrook, rapaziada. Positivo. Siga em frente.
chegando ali, gurizada, na cidade de Cholau. Vamos fazer a descarga do carro ali, gurizada. E é isso aí, daqui a pouquinho tem Euro Truck Simulator 2, gurizada. Aqui eu acertei na escolha, gurizada, na compra, hein? Aqui eu acertei. Prepare-se para virar à direita. Contou mais uma prestação do caminhão. Olha lá, parcelas do empréstimo. Foram pagos. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Então chegamos aí, rapaziada. Chegamos bem, graças a Deus. Vire à esquerda. Chegamos bem aí, graças a Deus. Viagem foi top, foi boa, foi tranquila. Vamos fazer a descarga ali, rapaziada. E tchau. Um abraço. É o que é Nortão. Muito massa o caminhão, galera. Você tá doido. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Chegamos aí, rapaziada. Vire à direita. Acabou-se. Bora fazer o estacionamento do carro, gurizada. Nem vamos fazer estacionamento, vamos botar ele aqui, gurizada. Positivo, rapaziada. Então é isso aí, gurizada. Mais uma viagem concluída aí com sucesso. Positivo. Vamos ver se a gente pegou mais um negocinho. Não pegamos. Então é isso aí, gurizada. Vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Positivo. Você tá do...